Flow Games, aonde você encontra tudo em jogos, acessórios, pré-venda com o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo para vocês mais um vídeo. Continuação, né, de como configurar o server. Eu estou aqui, a parte geral eu já fiz, né, eu já fiz com vocês. Agora vamos na parte avançada. Logicamente, galera, que a parte avançada é o Tio Metralha aí vai falar o que eu consegui fazer, tá? No caso, galera, vamos lá. Primeira parte, aqui são as partes de PVE. Como assim, Metralha? Tipo assim, você ativa um temporizador de PVE. Como assim? Por exemplo, o PVP, ele tem um tempo, né? Olha, ó, permite mudar de PVE para PVP em tempos pré-específicos. No caso, você pode especificar um tempo. Por exemplo, daqui 2 horas vai entrar para o modo PVE. Ou vice-versa. Então, você ativa aqui e depois você muda o sistema, tá? Aqui, ó, usar relógio do sistema. No caso, requer PVE ativado, no caso. Isso daqui eu não uso. Impedir a aliança entre tribos. Se você não quiser que as tribos façam aliança, galera. Ah, eu não quero que a tribo tenha aliança, não quero que ninguém faça. Então você clica aqui, ninguém vai fazer aliança entre tribos, tá? Permitir guerra entre tribos, né? No caso, no PVE. Por exemplo, o cara tá no PVE. Você pode declarar uma guerra contra uma tribo lá e pode ir pro PVP. Ah, mas Metralha, PVE não é só PVE? Não. Se você ir lá e declarar guerra com o admin da tribo, você consegue guerrear sim. Permitir cancelar guerra entre tribos. Se você clicar aqui, ó, ele vai cancelar. Você pode cancelar. Eu não quero mais guerrear contra tal, não sei o que. Então, quer dizer, isso daí é bem bacana de você estar utilizando também. Impede manipulação do gama local nas configurações durante PVE. Pode trazer vantagens injustas à noite, tá ligado? Então, quer dizer, por exemplo, você tá num PVP e você ativou isso daqui, você consegue estar aumentando o gama ou diminuindo o gama na hora do PVE, no PVP, tá ligado? À noite. Então dá um sistema meio injusto, com certeza. Permitir construções em cavernas, né? No caso, se você ativar aqui, você vai conseguir construir em cavernas, tá? Isso aqui é tudo sistema PVP. No caso aqui, ó, isso daqui desativa a deterioração de estruturas. Por exemplo, a estrutura ela não vai ter um tempo de 7 dias para estar destruindo. Por exemplo, depois de 7 dias você entrou no servidor PVE. Chegou no servidor PVE. Aí o que que acontece? Ah, tem uma estrutura lá com a contagem de tempo de 7 dias, 5 dias, 3 dias e assim por diante. A hora que chegar no 7º dia, você pode ir lá e demolir e fazer sua base no local, entendeu? E se você ativar aqui, ele desativa. Quer dizer, a pessoa nunca vai perder sua base. Deterioração de dinos também, do 7º dia. Você não consegue dar... reclamar o dino, né, no caso, reclamar, que no caso você vai lá e reclama o dino fica sendo seu depois de 7 dias. Aqui se você ativar, o dino vai ficar sempre da tribo que abandonou o server. Isso aqui não é muito bacana, tá? Mas tá aí. Período de deterioração de estruturas, no caso, quanto tempo vai demorar para a estrutura deteriorar depois de uma tribo ficar inativo, né? No caso aí você pode aumentar o tempo, diminuir o tempo. No caso, os 7 dias é 1.0. Se você aumentar para 2.0, creio eu que vai para 14 dias e assim por diante, né? Período de deterioração de dinos, mesma situação. Início automático em segundos, PVE. Isso daqui eu também nunca mexo, cara. Algumas coisas que eu não mexo eu nem vou pegar muito, muito firme, tá? Vamos lá. Nessas partes aqui eu não mexo, ó. PVE início e PVE fim. No caso, por quê? Porque normalmente sempre eu entro sozinho ou com alguns amigos no servidor. Então, o que que acontece? Isso aqui não vai me afetar em nada. Mas isso daqui você pode estar mexendo aí quando você abrir um servidor aí com 2 consoles, tá? Impedir doenças, no caso você não pega a doença do pântano. Impedir doenças permanentes, que no caso são aquelas doenças que depois que você pegou, no caso você está no level 100, 115, que é o máximo agora, se eu não estou enganado, que é o permitido. Você chegou nesse level máximo, você para estar fazendo a migração, para estar sarando, você tem que subir de level ou fazer a poção, né, no caso. Se você está no level máximo, você não vai conseguir. Então, como é que faz? Tem que só fazendo o antídoto. Mas se eu clicar aqui, tá ligado? Não tem como mais os jogadores ficarem doentes, né? No caso, eles vão respawnar, por exemplo, morreu, respawnou, já tá sem doença. Então isso daí é bem bacana. Formar permissão de voadores em cavernas. No caso, se você quiser entrar com voadores em caverna, com piteiro, águia e tal, é só você ativar aqui, que ele força você a entrar lá, você consegue entrar de boa. Deterioração de dinos no PVE, né, no caso. Deixa eu ver aqui, ó. Defina como verdadeiro
para impedir que os dinossauros se deteriorem enquanto a prevenção de raid offline está ativa, né? No caso, por exemplo, tem proteção de offline lá, no caso, ela estiver ativada, os bichos não vão deteriorar, tá? Deixa eu ver aqui mais. Ó, estruturas proibidas em plataformas, no caso, você ativando aqui, você coloca torretas, barricadas, espinhos numas plataformas, né? Nas celas do, por exemplo, do Quetzal e tal, essas coisas, né? Se ativado, torres e barricadas de espinho podem ser construídas. Então, quer dizer, você consegue construir em cima. Por exemplo, ah, metralha, mas eu não consigo construir mais. Ativou aqui, consegue. Entendeu? Estruturas proibidas em celas e plataformas. Você ativou, consegue, tá? Ó, proteção contra a raid offline. Isso aqui é muito importante. Por exemplo, você fica offline e não quer que a turma raid você joga sozinho. Você colocou aqui e já era. Só que se um membro da tribo sua estiver online, galera, ferrou, tá ligado? Ferrou. Ah, mas metralha, se um cara da tribo estiver online, for raidado e estiver ativo aqui, e por exemplo, ele sair na hora, já fica offline? Sim, se tiver 100 aqui, fica. Mas se eu vim aqui aumentar para 600, ele vai ter um período, por exemplo, 2 horas, 1 hora, para aparecer o dano offline. Então, isso daqui é bem bacana para quem tem servidor, porque já aconteceu com a gente. Da gente estar no servidor meu mesmo, né? No servidor meu e ter proteção offline. Aí o cara vem, raida a gente, tenta raidar, não consegue. Aí a hora que a gente começa a matar os dinos, o cara sai do servidor e já fica online. É offline. Aí a gente não consegue matar, não consegue fazer nada. Só que como eu sou admin, eu consigo dar kill nos dinos, né? Então eu fiz isso e acabou dando problema, tá? Mas isso daí é outro assunto. Então, é basicamente isso aqui, ó. Proteção offline e... Se você quer que o camarada demore um pouco, por exemplo, ele saiu agora, ele vai ter um tempo aí de algumas horas para estar aparecendo, para não ter mais problema de raid offline. A verificação de respawn, galera, isso daqui, ó, não mexo, vou ser bem sincero. Ó, dano de estrutura, essas coisas aqui, ó, é isso daqui também, eu não mexo, tá? Desativa bônus de afinidade de dino, né? Se ativado o bônus de dano e resistência em um jogador que tem afinidade por um dinossauro, bebê é desativado, né, no caso. Isso aqui eu também não mexo, tá? Algumas coisas eu não mexo, como eu disse pra vocês. Ó, intervalo pra defecar. No caso, intervalo pra dar uma cagada, né? Você pode estar usando aí, porque isso daí é muito interessante no uso das fiômias, né? Você consegue estar colocando aí, diminuindo. Pra quê? Pras fiômias, né? Pra você estar fazendo aí com que as fiômias venham defecar mais rápido pra fazer os fertilizantes, né? Intervalo para botar ovos, no caso, podendo botar ovo mais rápido, tá? Intervalo de acasalamento, muito importante. Muitas pessoas estavam perguntando para mim, metralha, como é que eu faço para os dinos acasalar mais rápido? É só você diminuir o tempo aqui. Diminuir o tempo, eles têm um tempo menos, né? Diminui o tempo quase de 100% aí. E porque eu acho que, eu não estou enganado, eles demoram em torno aí de mais ou menos, eu acho que 24 horas com um X aqui, se eu não estou enganado. Mas se você diminuir aqui, ele vai demorar menos tempo, ok? Deixa eu colocar aqui. Vou colocar assim. Beleza, 0,3. Aqui, ó, intervalo de... Não, desculpa, galera. Esse aqui é intervalo para botar ovo. Bom, vamos lá. Esse daqui é intervalo de acasalamento. No caso, esse aqui eu vou colocar 0,3, tá? Que é um ciclo bom. Ele vai demorar em torno aí de 50%, 30% mais rápido, tá? Velocidade de chocar ovo. Quanto tempo vai demorar para chocar um ovo? Você fertilizou um ovo e quer que ele fertilize mais rápido, quer que choque mais rápido. Você pode colocar 10, 15, 20, 30 X, aí fica ao seu critério. Velocidade de maturação do ovo. Quanto tempo vai demorar para o ovo chocar... maturar, né, no caso aqui. Ó. Vou até ler aqui para você. Ó. Valores maiores diminuem em porcentagem o tempo que o bebê dinossauro precisa para ficar adulto. No caso, é a maturação do bebê, desculpa. Então, quer dizer... Os bebês estão lá pequeno, aí você quer que ele cresça bem mais rápido. Ah, eu quero que ele cresça aí, tipo, 15x. Ele vai crescer 15 vezes mais rápido. Quer dizer, se ele demorasse aí 15 horas... Nossa, aí ficou muita coisa, né, metralha? Caraca, velho, o que que tá pegando aí? Eu vou deixar assim 15 mil ali mesmo. Quer dizer, se ele demora com 1x, ele demora, tipo, 10 dias pra tá crescendo,
Ele vai demorar em torno de menos dias, entendeu? Mas o louco, metade, tem 10 dias. Eu fiquei sabendo que tem gente aí que fica varado 36 horas aí para esperar um bebê ficar adulto, entendeu? Isso daí é complicado. A velocidade de consumo da comida do bebê, por exemplo, ele consome muita comida, ele come bem mais rápido. Então você diminui o valor aqui, por quê? Porque pelo menos ele come menos. Ele come menos, ele não vai comer tão rápido assim. Você não precisa estar toda hora em cima dele dando comida, porque é o seguinte, comida acabou, ele morre, tá? Ah, saúde da coleta, isso daqui é quanto tempo demora para você, por exemplo, você está coletando o item lá, árvores, rocha, pedra, essas coisas, eles vão aumentar a quantidade de dano, ou vai diminuir a quantidade de dano, né? Por exemplo, você vai bater, por exemplo, se você diminuir, ele vai bater, por exemplo, você vai bater, bater, bater um monte de vezes até cair a árvore. Agora, se você aumentar, você vai dar uma pancada e já vai cair, já vai dropar tudo que você precisa, entendeu? Período de respaldo recursos, tá? Eu coloco sempre aqui. Eu coloco aqui sempre 03, galera. Eu vou colocar 02 aqui, que é o quanto de tempo eles vão respawnar no mapa, tá? Multiplicador de intervalo para acariciar o bebê. No caso, por exemplo, você tem que dar carinho no bebê para ele ter uma afinidade maior a você. Ele vai ficar mais efetivo. Então, isso daqui é o quanto tempo vai demorar para ele estar precisando de carinho para você conseguir efetividade aí. Galera, deixa eu ver aqui. Vamos ver aqui, eu deixei um pouco mais rápido. Ó, multiplicador de velocidade de perda de afinidade, multiplicador dos status imprint dos bebês, isso daqui, ó, são os imprints, tá? Velocidade do ciclo diário, galera. Isso aqui eu uso bem menos, ó. Velocidade do ciclo diário, eu coloco 25, velocidade do período do dia, eu coloco também 25, e velocidade do período noturno para a noite passar mais rápido, eu coloco 50x, tá? Tempo de decomposição de tudo aquilo que tá, todos os itens. Por exemplo, você dopou lá, quanto tempo vai demorar para decompor? Então isso aqui é sempre zero. Tempo de decomposição de itens também, sempre zero. Tempo de decomposição dos cadáveres, tá? Olha lá, ó, se você aumentar, ele vai ser mais rápido para os cadáveres estar sumindo. Por exemplo, você matou um bicho, ele está lá morto lá, ele vai demorar um certo tempo. Ele começa a contar um tempo para decompor. Então, isso daí é bem bacana. Ó, isso daqui eu também não mexo. Raio de bloqueio de recursos também não mexo. Tempo de crescimento do plantio também não mexo, tá? Tempo de deterioração do plantio, quanto tempo ele vai demorar para deteriorar o plantio, quanto tempo vai demorar para estragar, então eu também não mexo, eu deixo tudo assim. Então, galera, basicamente, eu acho que é tudo isso aqui, ó. Ó, aumentar o limite de estruturas nas plataformas. Por exemplo, você quer colocar mais itens. Ah, metralha, eu quero construir mais coisa no barco. É isso daí que o pessoal sempre pergunta para mim. Eu quero construir, por exemplo, eu quero colocar um monte de coisa no, em cima do barco. Você aumenta aqui, ó. Limite de estrutura na plataforma, tá? Você coloca aqui. Ah, deixa eu ver aqui, ó. Qualidade do loot de pesca. O que vai vir no loot de pesca? Por exemplo, ah, você quer uma coisa muito boa. Então isso aqui vai influenciar o quanto melhor vai vir, tá? Então aumenta isso daqui, ó. Qualidade do loot de caixa de suprimentos. Suprimentos que estão pelo mapa. Você aumenta também. Multiplicação de bônus e habilidade de fabricação. Fator de habilidade de receita personalizada e assim por diante. Ó, eficácia da receita personalizada. Aqui, ó, galera, eu pulei. Não era para ter pulado, mas tudo bem, vamos lá. Máximo de jogadores em tribo. Deixa eu ver, pera aí, vamos voltar aqui. Aqui, galera, ó. Eu subi, eu passei um pouco aqui meio rápido, mas vamos lá, tá? Aonde que eu tinha parado aqui em cima, cara? Configurações do mundo, né? Ó, intervalo de botar ovo, essas coisas eu tinha mexido, tá? Tempo de crescimento. Tá, aqui, ó. Eu tinha parado, ó, deterioração do plantio. Eu tinha parado aqui, ó. Ó, status do dino selvagem. Isso aqui é tudo o status do dino selvagem. O que que eu aumento? Eu só aumento o peso. Pros dinos selvagens vêm com peso um pouco maior. O resto eu não mexo em nada. Isso aqui eu deixo tudo padrão. Status de dinos domável. Por exemplo, você domou o dino e ele tem um level lá. Você quer que ele suba de level mais rápido. Ah, velocidade. É, o pessoal tinha como reclamar da velocidade, tá? Deixa eu colocar aqui, ó. Você pode estar aumentando a velocidade. Ah, eu quero que ele, quando ele seja domado, ele venha um pouco mais rápido. Você pode aumentar, tá? Ah, mas eu quero que aumente. Ó, status de dinos domável nível. Por exemplo, ele vai subir de level. Você colocou, domou ele, ele tem um level. Ele vai subir do level 150 para 151, 152, 153 e assim por diante. O que que ele vai subir? Qual status? Quantos por cento ele vai subir? Então é isso daqui, ó, tá? Ó, status de dinos domável afinidade. Quanto de afinidade ele vai subir aqui, ó? Cada level ele vai ter um sisteminha aqui. Mesma coisa. Status do jogador, galera. Agora é muito importante. Isso aqui é o quanto que ele vai subir, tá?
Ó, por exemplo, o peso eu sempre deixo bastante aqui para mim não ter dor de cabeça. Multiplicador de experiência também, por exemplo, quanto que ele vai subir nas experiências? Ó, ele vai subir na especial, no caso, a multiplicação de influência de quanto a experiência é adquirida sob determinada circunstância. No caso aqui é o gênero, quanto que ele vai subir de matar, coleta, fabricar, quanto que ele vai subir na inteligência dele, no caso. Máximo de jogadores tribo, experiência máxima dos jogadores. Aqui você pode estar aumentando, tá? Por exemplo, eu coloco aqui, vamos pôr aqui um monte de 9. Eu coloco um monte de 9 aqui, depois ele vai no máximo permitido, tá? Eu coloco aqui um monte de 9 também. Experiência máxima dos dinos, tá? Canel, eu vou até ler para vocês. Define o número máximo de pontos de experiência que um dinossauro pode acumular. Então, quer dizer, ele pode acumular quantos pontos? Quantos pontos pode manter lá? Entendeu? Permitir pouso de voadores não amigos. No caso, por exemplo, a tribo é inimiga, mas quer pousar na sua base, não tem como. Tem como, no caso. Defesa passiva machuca os dinos selvagens. Por exemplo, os dinos selvagens vão atacar a sua base, você pode colocar espinhos. Isso aqui vai dar dano nos dinos, tá? Deixa eu ver o que mais. Permitir somente engrames específicos. Ah, eu quero que somente alguns engrames sejam feitos. Aqui tal. Mostrar leitura de dano de interface. No caso, olha lá, se ativado o texto pop-ups no estilo RPG, aparece mostrando os danos causados nos bichos. No caso, isso aqui, ó, por exemplo, é aquela contagem de dano, tá? Deixa eu ver o que mais aqui. Permitir receita personalizada, multiplicador consumo do titanossauro permite alimentar. Quer dizer, você pode alimentar o titanossauro e ele vai ser seu, tá? Quer dizer, a pessoa não vai perder o titanossauro. Então isso daí é bem bacana. Eu acho que eu tentei explicar ao máximo. É um vídeo bem longo, por isso que eu fiz em duas etapas. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar aquele likezinho maroto, aquele favorito, ajudar a gente na divulgação. Tamo junto, é nóis. Valeu, Metal Gamer, tamo junto.